Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista. Hoje, para comentar o resultado da MRV. Um resultado que veio aí de uma evolução de um momento mais tenso ali, com um atraso de repasse de Caixa Econômica Federal, com o momento todo da Covid, né? E aí a empresa inclusive adicionou ali uma política de desconto justamente para gerar o estoque. Tudo isso a gente vem acompanhando primeiro trimestre, segundo trimestre de 2020, todos aqui embaixo na descrição do vídeo para quem quiser, tá? De qualquer forma, a empresa, construção civil, tá? Opera mais forte ali no, nas faixas Minha Casa Minha Vida, Minha Casa Minha Vida, exatamente, e tem ali umas operações diversificando agora que estão se tornando justamente motores de crescimento ali, que é o caso da Lugo, da HS, da Urba, que a gente vai entrar mais para frente, está continuando, continua aí, a gente vê a continuidade de uma normalização das operações, isso já refletido no preço do ativo, então vemos aí um preço do ativo que recuperou níveis próximos às máximas ali pré-derrocados, tá? E aí o grande ponto para mim é que a gente ainda tem aí motores de crescimento, que é o caso justamente Lugo, HS, Urba e por aí vai, que me levam a crer que a gente ainda tem um espaço de evolução desse preço, de geração de valor, que ainda não está contabilizado ali nesse preço do ativo, senão já estaríamos em processo de dar uma reduzida na posição. Tá? É bem interessante ver a diversificação das operações da empresa, reduzindo justamente a dependência do Minha Casa Minha Vida. Isso a gente vê na tela aí nos dados UDM, né? Último 12 meses, ali no caso LTM, Last 12 Months, nada mais é do que o nomezinho em inglês. Tá? E isso daí muito linkado com a estratégia da empresa de diversificação dessa operação de não ter puramente o funding buscado ali, puxado de Minha Casa Minha Vida, tendo uma menor dependência do governo e buscando justamente uma ampliação dessa gama de operação dela, tornando a operação bem mais diversificada. Eu vejo isso como super positivo para quem quiser pausar. Tá dando vazão esse processo de diversificação da operação, dando vazão aí a todos os braços da operação, sejam eles o core, que é o principal ali, né, do MRV, do Minha Casa Minha Vida, operação mais baixa renda, e os novos motores de crescimento, que daí incluem ali uma marca nova a ser lançada, Urba, HS, Lugo e por aí vai, tá? E isso nos permite, novamente, gostaria de reforçar, vislumbrar aí uma evolução dessas operações que ainda não têm representatividade no preço do ativo, que pode vir aí a justamente virar aí um motorzinho de crescimento, de evolução desse preço para níveis maiores ainda não vistos anteriormente, inclusive com a possibilidade de um spin-off, que foi o caso da LOG, tá? Que foi a LOGG3, foi um spin-off da MRV, ou então de um IPO, o que não deixa de gerar valor ali para o acionista, investidor da MRV, então não deixa de ser positivo para a gente. E eu acho que esse é justamente o foco a partir daqui nesse ativo. Não mais tanto a melhoria operacional que está indo ali num nível legal, mas não é propriamente o que vai jogar muito mais para frente a operação, mas sim o fato desses motores de crescimento e ver a evolução disso, eles tenham tido um crescimento bem considerável, tá? A tese, de qualquer forma, exposição à construção civil, muito positivo no longo prazo. Daí é a mesma validade que tem aqui, tem para Cirela, tem para outras operações, Even, por aí vai, tá? Even não é da carteira propriamente, mas não deixa de ser essa validade, tá? Melhoria contínua no resultado, isso daí vai ficar mais claro quando a gente passar na MRV aqui da política de desconto que eles estão adotando para dar uma reduzida no estoque, para dar um giro no estoque. Eu vejo essa política como positiva, mas acaba pressionando a margem EBITDA e fica muito complicado dizer o quanto dessa pressão na margem EBITDA é uma não evolução na melhoria operacional e o quanto dessa margem dessa pressão é só a política de desconto. Isso, inclusive, reforçado quando a gente vê ali as despesas comerciais e gerais administrativas versus a receita líquida, que está em níveis mais baixos do que os períodos a serem comparados. Então, é bem possível que, uma vez acabada essa política de descontos, a gente veja a operação ter uma melhoria contínua de eficiência. Isso daí a gente vai ver mais para frente, não estou preocupado com isso. E os motores de crescimento, e ali entra a HS, que é justamente a internacionalização, desculpa, da operação para os Estados Unidos. A Lugo, que basicamente a MRV constrói, aluga, administra, e aí esse pacotinho todo é vendido, né, através de FII, de Fundo de Investimento Imobiliário, então bem interessante. A Essencial, que é uma faixa que atua ali na faixa mais baixa de renda. A Urba, através de loteamento, tá, que a gente vai ver aí qual é a evolução, ele já tem
comentado, inclusive, pedido de IPO, que pode ser uma geração de valor para a gente aqui, e uma nova marca a ser anunciada, que deve ser mais um desenvolvimento interessante, uma vez que eles têm acertado uma atrás da outra em todas as evoluções, inclusive as mais conhecidas, o Banco Inter, a Log, super interessante. Então, um due diligence mostra a melhora da operação, a gente vê o VSO continua melhorando, isso em grande parte, imagino eu, pela continuidade da política de descontos. Então, isso daí, à medida que a gente tem uma pressão um pouco maior na margem EBITDA, a gente tem uma evolução mais positiva na venda sobre oferta, que é a velocidade de vendas, tá? E isso daí, essa evolução com os distratos controlados, então não é que estão vendendo em qualquer condição, estão vendendo ali dentro do padrão deles, o desconto com certeza facilita, tá? E a gente vê esse distrato aí estável com o segundo trimestre de 2020. Os lançamentos voltam a patamares comparáveis, então volta ali a um padrão mais próximo da realidade que a empresa estava acostumada a fazer antes, uma evolução year on year um pouquinho acima, né? As vendas com crescimento consistente, a geração de caixa ganhando força, tá? Isso era algo muito importante, especialmente depois daquela pausa do repasse da caixa que a gente teve trimestres atrás. É importante ver isso aí retornando, tá? Quando a gente passa para o econômico financeiro, a gente vê receita operacional líquida com crescimento de 12,2% year on year, nada brilhante, gigantesco, mas algo interessante tendo em vista o período que a gente acabou de passar, 7,4% versus o mesmo período ano passado, desculpa, o período anterior, segundo trimestre de 2020. As despesas comerciais como proporção da receita operacional líquida, e esse é o ponto que eu gosto de pontuar aqui, justamente para entender que possivelmente, saindo dessa política de desconto, a gente deva ver a margem atingir níveis bem interessantes ali, 9,5% melhor do que as operações, do que a operação estava year on year ou quarter on quarter, ou seja, no mesmo período do ano passado ou no período anterior. A mesma coisa acontece com o G&A, com a geral e administrativa, tá? De 5,6%, melhor ou igual comparado com o mesmo período do ano passado ou com o período anterior. O EBITDA tem um crescimento um pouquinho menor, casado com a política de desconto, tá? Mas é um pouquinho menor, não muito representativo, então tem um crescimento ali de 1,9% quando comparado com o mesmo período do ano passado e 9% quando comparado no período anterior, onde a gente tinha uma situação mais pesada por causa do Covid. Nada brilhante, mas nada preocupante, acho que muito aí alinhado com a política de desconto da empresa. A margem vai para 14,4% versus 15,8% no mesmo período do ano passado e 14,2% do período anterior. O lucro líquido com uma queda de 1,6% year on year, um aumento de 26,6% quarter on quarter, isso em grande parte muito mais pelo período passado, está muito detonado pela situação do Covid do que propriamente um benefício, uma evolução aqui. Então é muito mais uma volta à normalidade do que um grande ganho operacional da empresa nesse período, tá? Não estou dizendo que é negativo, mas a gente tem que ver a coisa com um olho realista para as coisas, tá? Alavancagem com melhoria em qualquer das medidas, e aí tanto dívida líquida sobre PL, que vai para 3,3% versus 19,3% do período anterior, quanto dívida líquida sobre EBITDA, que vai para 0,8 vezes versus 1,13 vezes do período anterior, e isso daí a gente vê é uma continuidade da melhoria já atingida segundo trimestre de 2020 versus primeiro trimestre de 2020, então já vinha reduzindo aí, evoluindo nessa melhoria da alavancagem. O custo médio da dívida continua caindo ainda, tá? Então, assim, a evolução ali do liability management, do gerenciamento dessa dívida, continua melhorando o endividamento, o custo do endividamento, e a melhoria do duration, que finalmente volta a níveis mais palatáveis ali de 34 meses, como o tempo médio de vencimento das dívidas, com essa captação recente de R$ 500 milhões de reais. Eu vejo isso como super positivo. Tá? É uma volta à normalidade, a empresa fazendo um trabalho bem interessante ali com relação ao liability management, desculpa, all in all, tudo mais considerado, bem tranquilo, a operação, sem muito segredo, como todas as outras que a gente tem em portfólio de construção civil, uma operação bem alinhada, que está de fato evoluindo de acordo com o ciclo aí de juros baixo e por aí vai, né? A gente vê essa evolução tranquilamente. A minha posição está aqui do lado, essa posição tem algum tempo, mas eu tenho feito movimentos de curto prazo. Hoje no Insta, no Instagram, eu comentei justamente que tinha um cliente meu que estava overexposed, estava mais exposto mais exposto para o curto prazo, e aí acabei reduzindo um pouco a posição, mas a minha posição e de outros clientes que estão com a exposição um pouco menor, estou super tranquilo, estamos levando para o longo prazo, justamente porque eu vejo um espaço considerável para evolução ainda desse preço, com os motores de crescimento ali, tá? Ciclo operacional longo, então é uma empresa que de período em período não vai ter grandes evoluções, a gente vai ver, na verdade, a evolução disso é longo prazo, a coisa se esticando à medida que os braços dela vão ganhando força ali, tá? Pent-up demand acaba colaborando, então um grande estoque de demanda que a gente tinha, que parou, que travou naquele período de Covid, deve começar a voltar e inclusive recuperar perdas passadas uma vez que a gente tem uma normalidade maior, o começo de vacinação e por aí vai, tá? Diversificação
dessa operação, acho muito positiva. Então, ela está tocando ali em vários pontos do setor imobiliário, do setor de construção civil, na verdade, né? Desde a parte de locação de fundo de investimento imobiliário, de construção fora do país, de loteamento, de construção baixa renda, média renda e por aí vai. Então, vejo como muito, muito positivo ter uma operação diversificada desse jeito. Tá? A empresa tem um histórico muito, muito legal. Tá? Eu gosto da construção civil para longo prazo, estruturalmente, a empresa é sólida. E aí sim, com relação ao compra e venda, que é uma coisa que a galera gosta que eu fale de vez em quando, tá? Para quem ficou overexposed, para quem aproveitou esse curto prazo para alocar mais, que é o caso que a gente fez no Banco do Brasil, né? De alocar consideravelmente mais, por quê? Porque estava muito descontado. Quem fez isso, acho que esse pode ser um momento para dar uma reduzida nessa posição e atingir uma posição mais confortável ali de alocação como percentual do portfólio, uma vez que nesse meio período, até que o mercado veja como vingando esses motores de crescimento e afetando o resultado, a gente pode ter uma volatilidade do preço, tá? E aí, para ter a opção de voltar e comprar com desconto um pedaço daquela operação, acho que vale a pena reduzir se tiver extra exposto, né? Se tiver overexposed. De qualquer forma, não estou preocupado com o ativo, vejo como médio e longo prazo bem positivo. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim. Hoje eu falei bastante lá, é só entrar lá, conversar comigo, eu não tenho qualquer problema de responder qualquer dúvida. Inclusive, a galera às vezes fala: ah, mas desculpa perguntar, não sou cliente, não tem essa de cliente, tá? É só chegar lá e perguntar para mim. E vale lembrar: quem aprende a pensar bolsa opera como mero detalhe. Até a próxima análise, um grande abraço.